E ali eles estavam indo aí atrás para ver se achavam onde colocava no combustível. É, essa É. roupa. Depois eles conseguiram chegar até lá embaixo. E ainda deu, você viu? Ainda deu um tanto ainda pra rodar ainda. Também nunca pular com o cara 100% elétrico, não. Esse cara não Ah, tem. daí tinha na hora que vocês abriram ali. Ah, daí Aí foi já tinha não. Esse carro aí é um. 100% elétrico. A bateria dele em cima, tem duas baterias bem grandonas em cima, totalmente diferente, né? A bateria igual com o Rio também. Pois é, esse carro aí eu acho que deve ser novo, né? Porque eu não sabia que É. tinha 100% elétrico. Achei que eles estavam fazendo o carro ainda misto ainda, gasolina, eletricidade. Nessa hora que chega a viatura daí. É, ficou apavorado aí. É, daí acho que ele já quis já entrar no carro pra sair fora, pelo jeito, né? Do jeito que deu, aí já, opa, melhor ir antes que Que bom, vai melhor. que dá alguma coisa. Já vai sair pelo jeito. Ligou a luz.